Jeremias havia declarado: Deus disse que devemos nos submeter à Babilônia e esquecer o Egito. Mas Joanã, os capitães do povo e as pessoas que estavam com eles, desacreditando a profecia de Jeremias, levaram o um profeta e os outros para o Egito. Jeremias não se intimida, ele insiste em profetizar a conquista do Egito pelos babilônios. O verso-chave da leitura de hoje é o número 7, que diz: entraram na terra do Egito porque não obedeceram à voz do Senhor. Este versículo demonstra o espírito rebelde de toda uma nação, de todas as pessoas que supostamente faziam parte do povo de Deus. Provavelmente a decisão das pessoas foi tomada porque as evidências mostravam que eles deveriam confiar no Egito naquele momento e não na Babilônia. Sabe o que acontece? Faltou-lhes confiança em Deus e faltou-lhes memória para lembrar que Deus tantas vezes já havia demonstrado conhecer completamente a história. Nada temos a temer quanto ao futuro, pois o nosso Deus conhece os tempos e também conhece os acontecimentos. Por isso, em lugar de confiar em nossas previsões, confiemos naquele que tudo sabe o nosso Pai Todo-Poderoso. Neste dia, entregue sua vida a Deus, confie nele e tudo o que ele achar bom vai realizar nos seus caminhos, no seu dia a dia. Um grande abraço.